Registro biométrico no terminal. Para tanto, aperte o comando, registrar presença e posicione a digital no leitor, observando a presença, se a presença foi computada. Presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. Esta reunião se destina a receber, discutir e votar proposições da comissão. Passa-se a terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento, a discussão e a votação de proposição da comissão. Passa a direção dos trabalhos para a deputada Andréia, nossa vice-presidenta, para leitura de requerimentos de minha autoria. Com a palavra, a deputada Marília Campos, presidente, para apresentar requerimentos da sua autoria. Deputada que subscreve, requer de Vossa Excelência, nos termos do artigo 100 do Regimento Interno, seja realizada a visita à Delegacia de Mulheres no município de Contagem para conhecer a estrutura e funcionamento. Em votação, o requerimento. Aprovado. As deputadas que o aprovam permaneçam como se encontram. Pela ordem, presidente. Concedida. Senhora Presidenta, esse requerimento ele é muito importante, porque nós sabemos a importância das delegacias de mulheres no combate à violência. É o primeiro lugar que a mulher procura para fazer a denúncia e solicitando à delegacia a instalação de inquérito, apuração, enfim, tomar as medidas cabíveis. E a gente tem visto a importância, então, das delegacias. Nós temos um total de 60 delegacias em todo o estado de Minas Gerais, número ainda insuficiente, mas grande parte das delegacias não contam com a estrutura necessária para acolher as mulheres, nem com uma equipe multidisciplinar e nem com uma equipe capaz de promover as investigações necessárias para que se tome providências no combate à violência que atinge as mulheres. E eu pedi essa visita à Delegacia de Contagem, em primeiro lugar, porque a Contagem hoje se destaca em relação aos feminicídios em todo o estado de Minas Gerais. Então, é a cidade que tem o maior número de feminicídios. E nós temos uma delegacia atuante, mas ainda com estrutura insuficiente para acolher todas as demandas que nós temos de violências que atingem as mulheres na nossa cidade. Então, já aproveito para agradecer as deputadas que votaram e, quando a gente for fazer a visita, eu já convido antecipadamente as deputadas para que nos acompanhem nessa visita técnica à Delegacia de Contagem. Só uma parte, presidenta Marília. Eu acho que esse assunto é importante. Você citou as 70 delegacias de mulheres que existem no estado. Além da questão da infraestrutura, é fundamental, porque ele também deveria reunir os dados e as informações para os números, estatísticas de violência, né, de procura. Então, às vezes no interior, eu estou dizendo isso a partir da Delegacia de Montes Claros, às vezes a gente tem dificuldade, inclusive, de sistematização dos dados que a própria delegacia, no atendimento diário, cotidiano ali. Então, acho que é importante a gente fazer essa visita. Eu acho que isso serve de referência para a gente também pensar nas demais delegacias que estão espalhadas pelo estado de Minas Gerais. Em votação, requerimento. As deputadas que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Próximo requerimento, 165/2019. A deputada que subscreve requer de Vossa Excelência, nos termos do artigo 100 do Regimento Interno, seja realizada a visita à Delegacia de Mulheres no município de Belo Horizonte para conhecimento da estrutura e funcionamento. Em votação, requerimento.
As deputadas que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento 158/2019. A deputada que subscreve requer de Vossa Excelência, nos termos do artigo 100 do Regimento Interno, seja realizada a visita à Casa da Mulher Mineira, no município de Belo Horizonte, para verificar reformas necessárias e previstas para melhorar o acolhimento das mulheres vítimas de violência. Em votação, requerimento. As deputadas que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento 161/2019. A deputada que subscreve requer de Vossa Excelência, nos termos do artigo 100 do Regimento Interno, seja realizada audiência pública para debater o crescimento dos feminicídios e a flexibilização do porte de armas, o risco para a vida das mulheres. E eu convido as deputadas para assinarem esse requerimento junto comigo, tendo em vista a importância do debate e o necessário envolvimento, acredito eu, das deputadas na preparação desse debate, que eu acho da maior importância aqui nessa casa. Então, se as deputadas quiserem assinar, fiquem à vontade para assinar junto comigo. Só questão de ordem, deputada. Eu acho que é importante também a gente incluir as mulheres trans nesse debate. O número de mulheres trans mortas do início do ano até o momento já superou o número de 20 mulheres, isso significa que diariamente tem uma morte de mulher trans. Isso precisa ser dado, incluído entre os dados de feminicídio no nosso Estado. Gente, outra questão de ordem, eu queria sugerir da leitura de todos os requerimentos e depois a gente coloca para votação, se tiver algum que a gente pode quiser ter. Colocar alguma questão de ordem. Pode, é melhor para organizar, até para colocar no sistema, para a gente está testando. A sugestão é ler todos os requerimentos e depois colocar em votação. Ela falou que é possível. Mas okay. O que a gente está olhando é questão do sistema para colocar cada uma disponível ali também. Então, a gente tem mais tempo para ver. Hoje ela está pedindo para não fazer. Tá? Mas se você sentir, não dá para fazer. Então, vamos seguir com o que a gente estava com a leitura individual. Em votação, requerimento. As deputadas que aprovarem permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento 62/2019. A deputada que subscreve requer de Vossa Excelência, nos termos do artigo 100 do Regimento Interno, seja realizada audiência pública para debater a situação das mulheres mães de filhos com deficiência. Em votação, requerimento. As deputadas que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento 163/2019. A deputada que subscreve requer de Vossa Excelência, nos termos do artigo 100 do Regimento Interno, seja realizada audiência pública no município de Brumadinho para debater os impactos da mineração na vida das mulheres. Em votação, requerimento. As deputadas que aprovam permaneçam como estão. Aprovado. 164/2019. A deputada que subscreve requer de Vossa Excelência, nos termos do artigo 100 do Regimento Interno, seja realizada audiência de convidados para debater o aplicativo de acompanhamento de medidas protetivas. Em votação, requerimento. As deputadas que aprovam permaneçam como se encontram. Aprovado. Requerimento 298/2019. A deputada que subscreve requer de Vossa Excelência, nos termos do artigo 100 do Regimento Interno, seja realizada audiência pública no município de Belo Horizonte para debater o tema Sempre Vivas, Mulheres na Luta contra a Violência, em comemoração ao Dia Internacional das Mulheres, na Praça 7 de Setembro. Em votação, o requerimento. As deputadas que aprovam permaneçam como se encontram. Convido as deputadas, se quiserem assinar esse requerimento junto comigo. Ele é, na verdade,
consequência de toda a preparação feita pelo fórum que está organizando o 8 de março. Aprovado. Ah, desculpa. Outro requerimento, a deputada que subscreve, nos termos do artigo 100 do regimento interno, seja realizada audiência de convidados para debater a situação de retirada de bebês das mães em vulnerabilidade após a revogação da portaria número 3 da Vara Civil da Infância e da Juventude da comarca de Belo Horizonte, 22 de julho de 2016. Em votação, requerimento. As deputadas que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Pela ordem, presidenta. Concedida a ordem. Senhora presidenta, eu queria propor um requerimento oral, e vou justificar porque eu me lembrei agora. O Tribunal de Justiça, ele se comprometeu numa visita técnica da Assembleia Legislativa, da Comissão Extraordinária de Mulheres, a instaurar a fazer o estudo e instaurar, em momento onde houvesse disponibilidade orçamentária, uma vara especializada em contagem para julgamento dos casos de violência. Então, ele se comprometeu numa comissão, numa visita técnica, e se comprometeu também numa audiência pública promovida pelo Tribunal de Justiça a fazer essa instalação de vara especializada. Então, o meu requerimento é que um pedido de providências ao Tribunal de Justiça para que instaure a vara especializada em contagem de julgamento dos casos de violência que atinge as mulheres. Esse é o requerimento, senhora presidenta. Então, eu faço oralmente, pedindo à consultoria que viabilize esse requerimento, mas acho que a gente poderia fazer a votação. Em votação, requerimento. As deputadas que aprovam, permaneçam como se encontram. Aprovado. Devolvo a presidência à deputada Marília Campos. Eu assino embaixo. Requerimento de comissão 217/2019 do deputado que subscreve requer, nos termos do artigo 103.3c do regimento interno, seja formulado voto de congratulações com a senhora Carla Lessa Alvarenga Leal e uma ilustríssima major do Corpo de Bombeiros de Minas Gerais pela competência e coragem em realizar resgates significativos na direção da aeronave helicóptero daquela corporação, em meio ao caos da tragédia da barragem 1 da mina do córrego do Feijão, em Brumadinho. Requer ainda seja dada ciência dessa manifestação à major Carla Lessa Alvarenga Leal, Batalhão de Operações Aéreas CBMG, na rua Boa Ventura 2312, Hangar 7, Aeroporto de Pampulha, Belo Horizonte, Sala das Comissões, 18 de fevereiro de 2019. Em votação, em discussão, o requerimento proposto pelo deputado Mauro Tramonte. Em votação, as deputadas concordam, permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento. Indago as deputadas se querem fazer uso da palavra. Cumprida a finalidade da reunião, saudar a presença da deputada Celise. Nós estamos aqui encerrando a nossa reunião, aprovamos uma agenda inicial para os nossos trabalhos, muito concentrado na questão da violência, mas a comissão, falo com as deputadas presentes,
abertas aí nas próximas reuniões a estar aprovando outras agendas, outros requerimentos, para que a gente contemple toda a diversidade da agenda das deputadas aqui nessa casa. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença das parlamentares, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Obrigada, gente.